Bom dia, amores! Tudo bem com vocês? 12 de outubro, feriado nacional, dia de Nossa Senhora da Aparecida. Eu tô aqui com meu marido hoje, fazendo mais um vídeo para vocês. Antes de começar, não esquece, deixa o like, compartilha, deixa seu comentário, que é muito importante para mim, tá bom? Amores, nós recebemos muitas perguntas, né? Como vocês já sabem. E de vez em quando eu seleciono uma pergunta e faço um vídeo dessa pergunta. É, já é, eu acho que a terceira ou quarta vez que alguém me pergunta, Helena, como é bonita a sua piscina? Quanto você gastou para fazer a sua piscina? Então hoje eu trouxe o pedreiro aqui, que é meu marido, vocês sabem, que tudo aqui na chácara é construído pelo meu marido. Então nós vamos explicar para vocês como é que foi todo o processo, o começo da piscina. Tivemos algumas perdas, né? Lá no Paraná nós tínhamos uma piscininha de material de. É igual, em concreto Nós com azulejo. tivemos uma piscininha lá no Paraná de concreto, só que menor que essa nossa, né? Ela tinha 2 por 5, né? Não, é 5 por 2,5. É, 5 por 2,5. Então nós fizemos tudo simplesinho. É, piso não era piso especial, argamassa não era especial, tudo simples. É, e nunca tivemos problema com aquela piscina, ela nunca vazou 1 milímetro. Já essa piscina, nós fizemos também de material de azulejo, tivemos muitos problemas, mas o meu marido vai contar para vocês como é que foi o início. Eu vou estar mostrando também algumas fotos para vocês aí, eu guardei algumas fotos para que vocês possam ver todo o processo, o complicado que foi. Pai, como é que foi, construir essa piscina? Começou como? Você mandou vir aqueles caminhãozinhos para fazer a terraplanagem, né? É a mobiquete que faz o buraco, né? Ele faz uma rampa, ele começa com uma rampa no solo. E aí, bom, vou explicar primeiro, você que quer ter uma piscina, falaram para minha esposa que ele tem um canal, né? E quanto se gasta para fazer uma piscina? Como se faz uma piscina? Bom, primeiro tem estudo do solo, né? Aqui onde nós estamos morando é um lugar onde tem muita areia. É, arenoso. É arenoso, né? Então o solo é arenoso. E quando o solo é arenoso, ele não tem firmeza. Então você vai fa fazer uma terraplanagem, você vai primeiro chamar uma bobiquete, ela vai fazer uma rampa e vai começar a fazer. Aqui a nossa piscina ela tem 8 por 6, né? Na área da. Aqui da Hidro, né? Então, era um sonho que a gente tinha, sabe? E para fazer uma piscina desse tamanho, tem duas formas. Primeiro, ou você tem dinheiro e manda fazer, fica fácil. Ou, no nosso caso, que não tinha dinheiro, mas tinha sonho. E quando você tem sonho, você tem que arremangar a manga e fazer. E aqui é areioso. E lá em Foz do Iguaçu a diferença é que era terra vermelha. A terra vermelha ela tem uma firmeza. Então o que que acontece? Tudo que você fazer, você vai fazer fundação, ela suporta, tá entendendo? Ela não fica Ela trabalhando não com uma fica. terra E arenosa. como quando você fala de piscina, a piscina aqui, por exemplo, são 65 mil litros de água, é muito grande. É. Então o que que acontece? Quando alguém pula de fora para dentro, imagina a pressão de 65 mil litros de água. Aqui eu fiz com 12 pinos embaixo, 12 pinos aberto, fiz com 8 pinos parado, né, de 1,5 metros cada pino. Então são 24 pinos botei embaixo para que esse trabalhar da água ela não me desse problema. E eu fiz tudo com tijolo maciço. Né? Não é tijolo baiano. A estrutura toda foi com tijolo Todo. maciço, é. No fundo eu fiz uma malha de ferro. Olha aí, ó, o concreto. Aqui tá bom, né? Vai dar um
Olha o pai lá sentadinho lá, ó, na cadeirinha dele, assistindo. Quanto de ferro você colocou? É muito ferro. Vai muito ferro, vai muita coisa. É, o cano tem que ser cano. Uma coisa, lá por exemplo em Foz do Iguaçu tinha tudo simples. E canos não eram de marcas, não era Tigre, né? Todo mundo conhece, né? Não era Tigre, era uma marca, outra comum. Marca. Comum. Eu botei porque nós, a situação nossa lá era pior que aqui, né? Era bem mais difícil, então eu queria ter um sonho e eu fiz, porque a gente é corajoso, a gente tem muita força de vontade, e tem deu, sonho. E deu certo lá, mesmo não sendo de marca, tudo deu certo. Então, aí o que aconteceu? Botamos tudo simples, mas o que aconteceu? Como lá o solo é diferente, é solo firme, solo vermelho, então ele suporta. Eu fiz lá, a piscina não me deu problema, tá entendendo? Eu fiz de tijolo baiano lá. Lá eu fiz, por exemplo, olha, tudo o contrário. É uma coisa que jamais ninguém faria. Eu fiz lá. Lá eu fiz de tijolo baiano, eu fiz o reboco, botei azulejo antiderrapante, que era piso para casa, não é piso para piscina, comum, que teria que vazar tudo. Botava água lá, tinha certeza que ia vazar tudo. Argamassa comum? Argamassa comum, não era argamassa de piscina. Rejunte comum? Tudo comum. Nunca me deu problema. Nunca vazou um milímetro. Já nessa nossa, a primeira vez que nós fizemos, nós colocamos tudo próprio para a piscina, gastamos muito, fomos numa casa de piscina, e vocês sabem que casa de piscina é tudo os olhos da cara. Colocamos tudo de primeira e vazou então, tudo. Então, quando você fala de piscina, principalmente nas lojas, as pessoas falam, não, esse cara tem grana. Vai fazer uma piscina, tem dinheiro. É. Agora meu marido vai enumerar para vocês, ele vai especificar quanto é que ele pagou em tudo, em cada etapa. Na Mobicat, para fazer essa... Foram R$700 a Mobicat, para fazer o buraco. Azulejo. O custo do azulejo hoje é R$33 o metro do azulejo para a piscina. Esse aqui... O mesmo piso, o mesmo azulejo que eu coloquei aqui, eu paguei, saiu por R$9,50. Por quê? Porque o cara tinha fechado a loja e sobrou muito azulejo lá. Ele fala assim, você compra tudo de mim, sobrou um monte ali. Se você levar tudo, eu te faço a... Então, o azulejo ficou a R$9,00, porque o cara fechou a loja. Ele falou, se você levar tudo o estoque que tiver aí... Eu precisava de 86 metros, ele me vendeu 136 metros, mais ou menos isso. Eu comprei tudo, ele me fez a 9, mas o valor desse piso, desse azulejo, em qualquer lugar do Brasil é 30, 33, até R$33. E a argamassa? A argamassa, ela custa 30, R$31 para a piscina, para fazer piscina, tá? E o rejunte? O rejunte você vai pagar R$13,80. O baldezinho, né, de dois quilos. E foi quanto o rejunte? Então, foi muitos. Foram, comprei... Então, nessa etapa aí dos azulejos, mesmo que não deu certo, mas de repente você quer fazer de azulejo e o seu, a sua terra aí já é uma areia, já é uma terra mais firme, você vai fazer. Então, para você fazer de azulejo, gastaria quanto? Para que fique mais fácil. Por isso que é o estudo de solo. Se é areioso, não vai colocar azulejo, vai direto para o vinil, você vai pagar, claro, a medida da piscina. Essa aqui tem 8x6, com hidro, com tudo. Mas se você fazer simples, sai bem mais barato. Então não podemos dar um custo exato, né? Porque a minha eu paguei 12.800 o vinil. Né? Porque tive que colocar em cima do azulejo. Então, então ele teve esse outro gasto. Agora, isso. Se você for fazer só de vinil, você já sabe que você vai gastar em torno de 12, 13 mil reais nesse o tamanho. Vinil nesse tamanho. Se for menor, é menos, claro. É.
né? Você não vai ter os gastos que nós tivemos com azulejo, com rejunte, com argamassa, né? Que vai sair muito mais barato para você. Então, se você fizer de vinil, nesse tamanho, vai sair quanto, pai? 12.800. O vinil? Só o vinil. E que mais? Ai, depois tudo cano. E aqui vai muito cano. Vai cano para cascata, vai cano para aspirador, vai cano para aspiração do fundo. Ah, e o filtro também. Nós compramos um filtro novo. Quanto nós pagamos no filtro? 2.300. O filtro, e aí tem toda a manutenção, nós tivemos que pedir para alguém vir. Ah, isso nós pagamos para alguém vir instalar e acabou não instalando direito, meu marido teve que consertar. Tudo que, ó, gente, tudo que a gente vai pagar para fazer, a gente tem problema depois. Aí meu marido acaba que ele tem que arrumar. A sorte é que eu sei fazer praticamente tudo, né? Então isso aí que salva, mas quem tiver que pagar é... Então uma piscina deste tamanho de vinil 8x6, ele vai gastar em torno de 30 e poucos mil. Se colocar, por exemplo, azulejo, é um preço, se colocar vinil é outro. Por exemplo, de eu vinil. Aqui, de vinil ele vai pagar 12.800 nesse tamanho. Né? Eu gastei em total 43 mil reais. Então, olha, uma piscina de vinil neste tamanho, ele vai gastar em torno de 30 e poucos mil reais. Sem o azulejo. Um cano, com tudo. Sem azulejo, de vinil. Agora, de azulejo, ele vai gastar mais barato? Tira de 43, tira 12.800, que é o vinil. Que é o vinil, exatamente. Então, eu tive dois gastos. Eu não precisava fazer esses dois gastos. Por isso que a nossa saiu muito cara, porque nós tivemos dois gastos. Nós fizemos, porque os azulejos estão ali. Nós colocamos o vinil por cima dos azulejos, porque era muito trabalhoso ter que tirar, entendeu? Era outro trabalho. Então, eu falei, vamos colocar por cima. Corria o risco também de ficar alguma coisinha do azulejo e corta o vinil, né? Exatamente. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham entendido, que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu joinha, tá bom? Se você tiver mais perguntas, deixa aí embaixo que a gente responde pra você. Tá? Um abraço. Um tchau, beijo. Tchau. Obrigada. Tchau. Vai, Mateuzinho. Vai, Mateuzinho. Mostra que você é corajoso, filho. Vai, filho. Vai, filho. Vai, um, dois. Ó, tem duas câmeras só te filmando. Vai, vai. Agora. Vai, vai. Um, dois e... O da... Deixou o espírito. A água tá gelada. Volta, Matheus, volta.